do YouTube. Aqui quem está falando é o Elielson. E hoje nós estamos trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje, como é dia 12, dia dos namorados, eu tenho que ter uma fogueira em casa que amanhã é dia de Santo Antônio. Eu não sei se amanhã é dia de um santo, porque eu sou do casamenteiro. Então, pessoal, não ligue da coluna do negócio da câmera, por causa que a câmera tá muito ruim. Por causa que a câmera atual que a gente grava tá quebrada. Então ele tá gravando com esse, porque a câmera dela é muito ruim. Mas eu vou ver se eu consigo editar pra vocês verem direitinho. Então, pessoal, ó, fizeram pra mim um grande e enorme favor de colocar uma fogueira na minha porta. Tá? Então, eu vou aproveitar essa fogueira e, pessoal, eu vou mostrar pra vocês como essa fogueira está. Ela acabou de ser acesa. Nós ligamos ela agora. Então, pessoal, nós vamos lá mostrar pra vocês a nossa fogueira. Bora lá! Então, pessoal, essa é a nossa fogueira que a gente fez. A gente ligou ela agora, como vocês podem ver. Como vocês podem ver, ó. Aqui tá no começo, pode ver, aqui tá no começo. Tá no começo que a gente ligou ela agora. Mas aqui atrás pode ver que tá tudo inteiro usando queimar agora. Então, pessoal, eu vou comer alguns milhos para aproveitar essa fogueira linda, maravilhosa, bonita. Eu vou comer alguns milhos, aí aproveitar essa fogueira o bastante possível. E, pessoal, até o próximo vídeo. E tchau!